Brasil é gigante pela própria natureza, mas o que faz do país um dos maiores produtores agrícolas do mundo é o seu trabalho. Nós da Iara, que sempre estivemos ao seu lado, vamos ficar ainda mais próximos. Aumentamos a oferta de soluções para a sua lavoura. Os produtos que fazem parte destas soluções, você já conhece. Nós crescemos para ajudar você a produzir cada vez mais e melhor. Iara, líder mundial em nutrição de plantas.